bitch, bitch. Então, família, só rapaziada do meu canal, só me prima aí. Passando pra iniciar mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, estamos na Miriduque com tudo desativado, controle de tração, ABS. Vai se segurando, o que é que vamos aprontar hoje, família? Uhul, tá focando, filha. O que é que vamos aprontar hoje? Tô indo buscar minha prima na escola, pai. Tô indo buscar minha prima na escola. E o seguinte, ela odeia moto. Odeia de um jeito que, mano, eu vou dizer a vocês, ela não gosta, ela tem medo, tá ligado? Não é nem que ela odeie moto, vamos dizer assim, que ela tem medo de moto, tá ligado? Então tô indo buscar ela agora, vamos pegar a reação dela. Não sei como é que vai ser a reação dela. Tô louco pra descobrir. Nossa, ó, tudo desativado, o cara tem que andar muito atento. Qualquer desnível é chão, pai. Quer levantar, mano, eu tô com o capacete aqui, eu tô com medo, mano. Depois levanta, levanta meio troncha, esse capacete bate em mim, aí pronto, lascou, foi tudo, caí, já era. Vamos lá, vamos buscar ela na escola, ela já largou já há um tempo. Só que ela estava lá com as amigas dela, pediu pra eu não ir agora. Ela sabe que eu tô indo, mas pensa que eu vou de carro, porque eu vou ter que levar o peixe que tá lá em casa no aquário pra devolver, é isso. Ela tá achando que eu vou lá de carro, rapaziada. Eu falei que eu ia buscar, só que eu falei, ó, vou ter que ir na cidade levar pra trocar um peixe que tá brigando muito lá no meu aquário. E ela caiu. É porque ela caiu porque realmente tem um peixe brigando muito e eu tirei, tá ligado? Só que eu tenho que ir na cidade, mas não fui ainda. Tá separado lá, tô pra mostrar pra vocês. Aí vamos lá, vamos pegar a reação dela. Tá bem, bem próximo já. Bora. Esse aqui foi que buzinou, não. Acho que ele tá atrás aqui. E aí, pai, suave? Tranquilo? Eu pensei que fosse dar uma vermelha aqui, mano. Eu ia pro cara, o cara tava meio assim, hã? Como assim? Não falei contigo não, cara. Tá tudo desativado aqui, rapaziada. Só que não vou poder empinar. Acho com ela, né, mano? É muita força, rapaziada. Só quem tá na garupa tá ligado, quem tá pilotando, mano. O bagulho puxa muito. Mas eu vou dar uma aceleradinha. Vou pegar uma reta. Vou tentar botar um medinho, tá ligado? Pelo menos. Só pra tremer na base. Só pra tremer na base. Vamos ver qual que é a, qual a parada que ela tá. Ela estudou uma dessas escolas que tá aqui na frente. Porém, ela fica revezando as paradas porque ela fica com os amigos dela. Daqui acho que dá pra eu ver, deixa eu ver. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Acho que tá na primeira. Suave? Valeu, mano, valeu, valeu. Segue lá? Demorou, tá gravando aqui. Vai aparecer lá. Valeu, hein? Salve aí pro brother, tamo junto. Deixa eu ver onde é que ela tá ali, mano. Na primeira acho que ela não tá. Eu vou chegar botando um pano. Primeira, primeira, primeira. Meu Deus, não tá. Rapaziada, eu tô em choque. Primeira não tá. Não largou, não, já largou já. Ah, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Ela fica revezando, eu fico perdidaço. Lá vem ela, lá vem ela. Olha a cara dela de medo. Bora, menina. Bora, Dudinha. Vamos, rapaz. Por quê? Não, o carro quebrou. Vamos, minha filha, vamos. Dudinha, pelo amor de Deus, portão pra tua casa de novo. Vai, tu vai ter que ir de todo jeito. Por que não? Eu não quero ir nessa moto. Por quê? Porque eu não quero. O Dinho, pô, pensa que eu vou te sequestrar, menina. Vai, sobe logo, é sério. O cara toma minha cara aqui, vou até fechar a viseira, que eu tô até com vergonha. Eu não fui, tome, tome, tome. Mas tu tem que ir de todo jeito. Eu vou devagar, prometo, eu juro.
Eu juro que eu vou devagar. Eu vou até botar um modo mais devagar aqui, ó. Dynamic, Enduro, High. Pronto, Dynamic, que é o mais pica. Vamos, Dudinha, vamos, Dudinha, é sério, vamos. O cara tá rindo da minha cara pensando que eu vou te sequestrar. Vai. Meu Deus do céu. Não deu pra vir de carro, não. Vem logo, vem. O povo tá pra minha cara, tô com vergonha já. Eu já baixei até a viseira. Vai, Duda, é sério. Vai. Toma. Vamos, só. Vai logo. Eduarda, vamos. Por favor, tô pedindo por favor, vamos embora. Vai, sobe. Tô com vergonha, sério, rapaz. Eu fico com vergonha, vou mentir. E esse jeito louco de usar capacete aí? Eu tava o contrário. Eduardo, o capacete tava o contrário. Tu tá nervosa, tira o capacete. É assim, minha filha. Vamos. Agora. Meu Deus, ela botou o capacete ao contrário. Vamos, eu vou devagar. Vamos. Olha o pirra rindo da cara dela, os caras rindo ali. Ah, meu Deus. Vai, Dudinha, só eu vou devagar. Eu só não vou correr aqui, mano, porque tem os guardas ali na frente. Pronto, vou devagar, pronto, ó. Ó, ó como eu tô indo, ó. Segunda. Vou jogar sexta, pronto, ó. Ó, até estancou a moto, meu Deus do céu. Pronto. Ô, bota essa bolsa pras costas. Vai cair não. Se cair é bom que tá com a bolsa nas costas. Vou devagar, vai. Ai, meu Deus do céu, corta ali. Ai, não, pede por favor, não vai dessa moto. Não, venho não. Vou devagarzinho aí, ó. Bem devagarzinho. Ó. Tô em 40 aqui, ó, bem devagarzinho. Oi. Rapaziada, tá tão nervosa que ela botou o capacete ao contrário. Ai, meu Deus do céu, eu não quero que ela me veja rindo, não. Não quero que ela me veja rindo, não. Tô devagar, tá vendo? Tá vendo que eu tô devagar? Eu não quero não. Teve aula de que hoje? Eu tive prova, não quero não, nela não. Prova de quê? Eu tive prova de matemática, português. Matemática, português. E o que mais? Ah, pode falar. Português, matemática. Português, matemática. E aí, pai, sabe? Tranquilo? Tamo junto, hein? Vou devagar, ó. Bem devagarzinho! Se jogar a segunda ali, família, e acelerar do jeito que eu tava, ela ia subir, virado no caramba. E como é que eu tenho medo de cair, né, mano? Jamais vou fazer isso. É devagar, eu só. É porque a primeira tem que acelerar muito pra sair, porque senão ela estanca, igual estancou lá. Não. Eu vou devagar, vou mais devagar ainda. Vou mais devagar do que isso então. Tu quer que eu mantenha quanto de velocidade? 20, tá bom. 20? Tá bom. 20 km de velocidade, todo mundo olhando, rapaziada. Fechou aqui a viseira. Ela ficou olhando. Mas sabe o que é? Eu acho que é porque Duda, ela. Tava com isso da escola, pô, meu gente, meu irmão, que danada é isso, sei lá, ou a moto tá chamando muita atenção, né? Meu carro na parada de ônibus, eu fico com medo agora pensar que eu vou sequestrar, que eu não conheço ela, sacou? Que eu parei ali só pra levar a minha. Por isso que eu fico meio cismado, saca? Dela não subir logo. Tá bom, já tá olhando aí no carro, velho. 20, né? É. Tá bom aqui, pronto, 20. Tá bom assim? Tá bom. Você é doida? Vai atrapalhar o trânsito. Pelo menos 100, vai, 100zinho, ó. Eita, puxa a lombada. Você é nova. Vou manter 100 aqui, vai. 80, ó, devagar, ó. Bem devagar. Eita, outra. Ainda bem que a moto é alta, né? Segura. Vou manter aqui a velocidade, ó. 90. Vou até botar pro automático ativado, pronto. 85, pronto. 85 tá bom. Segurar o quê? Segura. O quê, menina? A moto, sim, lembrei agora. É que ela tem pro automático. Esqueci de te avisar. Calma, tá tudo sob controle. Não, tá tudo sob controle. Não,
Raspou a pedaleira, velho. Raspou a pedaleira, Dudinha. Eu não quero saber, não. E aí, pai? Lucas, eu tô suando. Suave? Ai, meu Deus, foi falando. Tu viu passando? E aí? Suave? É nosso, hein? Tu viu lá o vídeo de São Paulo? Ô, oh, que massa, mano. E aí, pai, suave? Tamo junto, hein? Tá gravando aí, ó. Quem parar aí pode dar uma força, que o moleque é brabo. Deixa eu passar de carro, eu tô sem carteira aqui, só com o celular. Deixa eu passar de carro, vou passar esses dias aí. Valeu, hein? Vocês ficam de que hora aqui? Todo dia, né? Demorou, vou passar aqui. Cadê dia? Cadê dia? Tá lá no Rio, né? Tá lá, tá lá. Vou passar por aqui de carro. Valeu, valeu, tamo junto, hein? Falou! Eu tô sem carteira, rapaziada. Hoje em dia, como tem esse negócio de habilitação digital, documento digital da moto, ah, mano, tô saindo sem carteira. Só aqui, ó, o cartão, ó. Ó, o cartão e os telefones, mano. Mas vou passar de carro aí pra fortalecer a rapaziada. Pode me cobrar, pai. Vou até gravar pro Instagram. Que barulhozão gostoso! Não tô escutando, Dê, não adianta falar. Chega, senão vai matar a menina do coração. Tá muito nova, pra não ter um infarto. Deus me livre, Deus me livre. Chega. Tá bem, filha? Minha pressão tá caindo, mas sério. Tá caindo? Sério? Vou devagar, vou devagar. Respira fundo, solta pela boca. Não, agora vou devagar, é sério mesmo, né? É sério, é sério. Ou tu tá rindo? É sério, tô falando sério. Tá, vou devagarzinho agora. Vou até voltar aqui, vou nem pegar essa reta aqui, senão vou me empolgar. E eu me conheço. Vou por aqui devagarzinho. Elas que a pressão dela caiu, então é melhor eu achar que é verdade e parar do que eu achar que é mentira e acontecer alguma coisa, né? Vou fechar o viseiro aqui, ver se quando fica a blitz aqui. Vou por aqui por dentro. Vou nem por fora. Calma aí que eu vou chutar, tá falando, pera aí. É o quê? A original tá em casa. Agora não, tá lá em Gustavo, no caso. Não. Hã? Porque tu não coloca o original. É porque eu gosto desse. Não, esse aqui não tem graça, não. Oxi. Ele é um piadista. Gostou não, pai? Tem que esperar quem tá vindo do lado, tá na passada direto, não. Tem que esperar quem vem de lá, ó. Oi. Ah, sim. Tem piloto automático, deixa eu te mostrar. Vou poder mostrar naquela reta lá. Ó. Ó, tá vendo aqui, ó, 54. Ela vai manter 54 até onde eu quiser, entendeu? Se eu quiser, eu posso aumentar aqui ou baixar, entendeu? Ah, segurei, segurei, segurei. A meu esqueço que tá no automático. Vou ligar de novo. 71 agora, ó. No automático. Aí se eu quiser, eu seguro. Mas se eu não quiser, não precisa segurar. Você quer? Você tá comigo? Segure! Não precisa, é só deixar ela aí, ó. Ah, tá bom, segura aí, segura aí, segura aí. Aí não, é sério, segura. Tô segurando. É embaixo, segura. Ah, embaixo, é embaixo. A gente vai cair, vou ter que achar essa chata. Nunca tem um carro, ai meu Deus do céu. Tá bom, vou desativar o modo aqui, pronto. Desativei. Segura. Tenho medo de chamar com ela, mandar ela cair. Não, não, vou devagar, vou devagar. Prometo, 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 vou devagar. Agora é sério, vou nem parar aqui, senão ela vai querer descer. Ela vai pro lado da moto, vou devagarzinho, ó, ó, devagarzão. Promessa é dívida, pronto. É isso, rapaziada, quem gostou desse vídeo, deixa o like, deixa o comentário, se inscreve. Deixa o like aqui, porque sai de um a dois vídeos por aqui no canal, cada vídeo mais louco e diferente que o outro, né? Segue meu Instagram, tá aparecendo na tela. Estamos fazendo altas premiações lá no Instagram. Vou passar, pai, passa aí.
Estamos fazendo altas premiações lá no Instagram, então corre lá, quem sabe vocês sejam felizados e ganhem uma das premiações, tá, de moto, seja o que for, fechou? E é isso, família. Quanto like aqui, Dudinha? Não, eu tô só frente, né? Quanto? Zero? Não, menina. Pelo amor de Deus. Rapaz, se tiver muito like, se tiver muito like, eu vou buscar ela de novo. Vai fazer o quê? Aí eu vou empinar. Vai fazer o quê? Se é muito like, eu não vou te buscar, não. Não, sim. Tá aí. Pelo menos 50 no like, né, não? É. Pra eu não ir te buscar. 50, família, que eu vou buscar ela. 50 pra eu não ir te buscar, entendeu? Pra eu ir buscar, família. Deixa o like, tá? Deixa o like aí. Segue meu Instagram. Tá mais ela tem muito medo, mano. Nossa. Vou buscar de mini moto. Oh, é. Não, mini moto já fui. De motorizado de novo. Que não tem perigo. Ah, bota o que é mini moto, né? É, é isso, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Luke, eu tô falando assim pra mim que tamo junto, família, nós. E o escape soltou, mano. Tá batendo. Zodinha chata da peste, mano. Chega lá, gente. E é isso, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Luke, eu tô falando assim pra mim que tamo.